além do alcance. Distribuição Sinapse. Ademar, um pequeno dragão, para se alimentar, tinha que pescar camarões e catar mariscos na beira do mar. Um belo dia, ele sente um cheiro engraçado que lhe atiça as narinas. Eis um perfume que eu não conheço, diz ele. Não estou conseguindo. Me lembra um pouco o cheiro dos carros que passam na estrada, só que é mais forte. Sarina Kuhn, 9 anos, mora em Bruxelas e tem uma educação convencional graças a um computador adaptado ao Braille. O que você vê? Eu vejo os contrastes, as cores e os contornos. Só isso? É... só para resumir. E é o suficiente? Ah, é? Mas dá para entender, pelo menos? Sim, o que você quer que eu entenda? E você consegue escrever na aula? Eu utilizo a escrita Braille, a escrita dos deficientes visuais e cegos. Ah, é? E como ela é? São pequenos pontos. Cada letra é uma combinação de pontos diferentes, com base em 6 pontos. Uma célula. Ah, é? Mas como você sabe disso tudo? Eu escuto as histórias. Ah, é? Você escuta as histórias? Bom, eu tenho que confessar que nós recorremos muito aos Game Boys, Playstations, diversões visuais. Como você faz para assistir a TV? Bom, eu fico bem pertinho. Ou me sento no sofá, ou deito e escuto o som a partir do momento que tem som. Eu não preciso de imagem. Você não precisa de imagem? Mas que legal! Como você vê essa imagem? Eu não sou capaz de fazer isso. Como ficou com deficiência visual? É que quando eu estava na barriga da minha mãe, eu contraí um vírus que ela também tinha. Ah, sei. Mas não deve ser nada fácil. Devem debochar de você. Verdade. Teve uma vez que passaram uma semana debochando de mim. Às vezes fazem brincadeiras comigo. Ou me dão ajudas de que eu não preciso. Assim como se eu não soubesse sentar ou se fosse uma aleijada. Mas, de qualquer maneira, infelizmente você tem uma deficiência. Sim, mas não ao ponto de não saber me sentar. Eu não sou deficiente físico. Eu tenho uma deficiência visual e é diferente. Mas às vezes você não tem vontade de dar uma resposta mal criada àqueles que te dizem: você é aleijada, você é inútil, você desenha muito mal. Eu tenho vontade de dizer um monte de palavrões e dar uns tapas neles. Mas até para minha pior inimiga disse: um dia nós vamos acertar as contas e ela não vai se surpreender. Oi, gente. Oi, pai. Oi, quem está aí? No momento, só eu. Ah, tá, tá. Tudo bem? Seu dia foi bom? Foi. Ah, ótimo. Chegou faz tempo? Faz uns 2 minutos, acabei de chegar. Sua mãe não voltou ainda? Ainda não. Ah, tá. Ah. Está aqui. Tem alguma coisa em cima da mesa? Posso usar essa mesa? Pode, senta. John Hu, 65 anos, professor da Universidade de Birmingham, na Inglaterra. Casado, 5 filhos, autor de várias obras sobre cegueira. Bom, faz 20 anos que eu não tenho percepção de luz. Eu sou um caso raro, porque a maioria das pessoas cegas tem uma pequena percepção de luz. Algumas ainda enxergam bastante, mas são consideradas cegas. Eu estou entre as pouquíssimas pessoas cegas que não têm nenhuma percepção de luz. Nada me ofusca. Eu não preciso piscar quando olho para o sol. As luzes dos flashes não me incomodam. Eu não percebo a diferença entre dia e noite em função da luz. Nada. Thank you.
Eu perdi a visão por causa de um deslocamento da retina. Visualmente, isso aparece como um disco preto, como um pires preto, que se move devagarzinho na linha de visão. Ele começa na extremidade e vai avançando aos poucos até chegar à linha central de visão. A pessoa não pode ler, é claro. E, por fim, se isso não for cuidado, a pessoa perde completamente a visão. Foi um processo doloroso no começo. Quando eu perdi a visão, a vontade de saber como a pessoa era passou a ser absurdamente forte. E slides coloridos, imagens do possível rosto da pessoa, passavam pelo meu cérebro, minha mente, tão rápido que eu nem conseguia ouvir o que ela estava dizendo, já que eu só estava preocupado em imaginar o rosto, como seria a pessoa. Eu acabei me dando conta de que as pessoas da minha vida se dividiam em dois grupos. As pessoas que tinham rosto, pessoas que eu conheci antes de perder a visão, e pessoas que não tinham rosto, as pessoas que eu conheci depois de perder a visão. Elas não tinham rostos, só tinham nomes. Aí eu disse para mim mesmo, bom, só tem uma imagem que eu nunca vou esquecer. A imagem do rosto da minha mulher. Embora eu não conseguisse me lembrar da mobilidade e expressão do rosto dela, mas tinha certas fotografias que eu ainda conseguia lembrar. E eu disse para mim mesmo, ótimo, eu vou pegar essas fotografias e vou guardar essas fotografias no canto mais protegido do meu coração. Nunca vou me esquecer do rosto dela. Mas isso também mudou. Eu percebi que não podia viver assim. E a minha experiência de decidir não viver daquele jeito foi fundamental para a minha constatação de que eu não poderia mais viver num mundo imaginário de visualização, que eu tinha que enfrentar a minha cegueira e viver como um ser humano pleno e completo. Il est 7 heures. Le journal, Olivier Nederland, bonjour. Bonjour à tous. En France, après les élections régionales au goût amer pour la droite, la gauche réagit. À l'étranger, nous évoquerons la spectaculaire volte-face de la Maison-Blanche. Condoleezza Rice témoignera finalement devant la commission sur les attentats du 11 septembre. Le président Bush avait jusqu'ici refusé la comparution de sa conseillère à la sécurité. Alan Akerman, 45 anos, psicopedagogo, mora na Bélgica, tem 2 filhos e 2 cachorros. Eu não tenho visão central, sendo assim a visão não é precisa, não é colorida. Eu tenho também um estreitamento do campo visual, eu ainda tenho uma visão entre o centro e a periferia. Ela não é muito grande, mas permite que eu me movimente com relativa facilidade nos lugares que eu conheço bem. Ok, vem, vamos fazer um jogging. On y va. Allez, vem. On va les couvrir. Allez, on va les couvrir. Allez, allez, vas-y. Allez, défonce-toi. Allez, hop. Allez, viens. Viens, viens, viens. Allez, vas-y. Allez, allez, Alki. Allez, allez. Donc, je sors. Eu saio, o cachorro relaxa. Eu presto atenção para não pisar em cima e acabar torcendo o pé ou coisa parecida. Eu corro, mas eu preciso, principalmente no bosque, da ajuda de uma terceira pessoa. Eu até pensei num cão-guia, mas o problema é que os cães-guias são guias para andar, não para correr. Então, de 2 meses para cá, nós treinamos o cão Alki e eu para eu poder recuperar o prazer das corridas a pé. Ele fica logo na frente e eu fico logo atrás com a coleira. A coleira tem que ficar esticada, senão eu não sinto o movimento do corpo dele.
E haja movimento. Eu estou no bosque, é um caminho longo o que eu tenho que percorrer. Mais ou menos 800 metros. O cão me guia, mas eu não presto atenção aos meus pés, nem um pouco. Então, eu corro aqui de forma relativamente rápida. O perigo nos 800 metros é uma cancela que cruza e que barra o caminho. O perigo é que o cão passe por baixo e que eu bata na cancela. O trabalho do cão, no caso, é desviar da cancela, mas para me tranquilizar, no local tem um cão que fica lá, que ladra. Eu nunca ouvi, mas ouço o rangido de um cabo junto com um cachorro. Podemos dizer que o cão é uma espécie de bonde. Ele fica preso numa espécie de cabo que passa por cima. E eu ouço o ruído do cabo e do cão que ladra. 10 segundos depois, eu chego na cancela. Nesse momento, o cachorro desvia da cancela. É realmente o máximo. O solo é fofo, não é asfaltado. É matéria orgânica, tem elementos vivos, há uma sensação física muito agradável. Além do mais, tem uma série de barulhos. Tem um pequeno charco à minha esquerda. Há vários barulhos no bosque, por todo lado. Seja o canto dos pássaros, seja a pequena nascente. É possível tirar proveito de algumas imagens. Não é uma escuridão total, é um desfocado e, às vezes, zonas obscuras, eu diria. Obscuras com algumas luzes dentro, às vezes. O sol que atravessa as folhas. Mas é um tanto obscuro, com manchas verdes, manchas amarelas. Eu poderia caracterizar a minha visão como a visão retratada em certas pinturas. Porque eu tive a chance de ver certas pinturas impressionistas e são manchas. Manchas coloridas que, para mim, são relativamente belas. Depois disso, eu entrei no bosque mais uma vez. Aí veio o blackout, tudo preto. E ali, com o cachorro, era preciso prestar muita, mas muita atenção. E num certo momento, eu senti várias samambaias na mão. Evidentemente, isso foi no momento em que estávamos extremamente cansados. Isso é um pouco do que se passa na cabeça. Então, naquele momento eu falei, venha aqui, vamos avançar. E nós avançamos até o próximo obstáculo, porque existia outro obstáculo. Tivemos que ir com tudo, com tudo. Lá pelos 35, 40 anos, a visão diminuiu para 2% e agora está nisso. É a pequena porcentagem que resta e não se sabe direito que fim isso vai levar. Bem que eu queria ignorar, mas para resumir, o prognóstico é em direção à cegueira. A cegueira total, como dizem. Para mim, a experiência da perda da visão foi uma experiência de perda da realidade. Eu comecei a sentir que o meu próprio corpo estava desaparecendo. Meu próprio senso de identidade estava ligado à minha imagem. E quando eu passei a não me ver mais, minha identidade sumiu. Assim como o meu mundo. O meu mundo sumiu. O que era eu, então? Eu não tinha identidade, não tinha mundo. Só que, aos poucos, eu vim a entender. Existe uma diferença. A experiência da perda não é a mesma do estado de cegueira. E, aos poucos, eu vim a entender que o estado de cegueira é um estado de condições humanas independentes, de grande autonomia. Ele tem suas próprias experiências e seu próprio meio de viver. Hoje, eu não vivo num mundo de escuridão. Não estou na escuridão. Eu vivo num mundo diferente. Um dia, quando a Marilyn e eu conversávamos sobre a distância entre nós, o abismo entre a pessoa cega e a pessoa com visão,
Ela disse, sabe, querido, o problema não está no fato de você ser cego. O problema é que eu, falamos dela, me tornei invisível. E eu percebi nitidamente como ela inverteu as situações. Ela normaliza o meu mundo. Eu não sou cego, isso não importa, eu sou eu mesmo. O mundo em que eu vivo, isso não é problema. O problema está nela. A praga da invisibilidade se abateu sobre ela, porque ela foi excluída do meu mundo. E eu pensei, como deve ser para uma mulher linda ficar invisível para o homem que ela ama? Como ela se mostra? Como ela se exibe? Não adianta muita coisa arrumar o cabelo, não adianta vestir roupas bonitas, ele nunca repara. Tem o perfume, mas em grande parte do tempo ele não repara nisso também. E eu pensei, que praga terrível a atingiu. Ela se tornou invisível. E isso também me fez entender que os dois mundos têm uma relação de anulação mútua, quando cada mundo anula o outro mundo. Sylvia Sturm, 42 anos. Vive entre Bruxelas e Paris. Professora de canto e escultora. Quando eu era mais nova, eu enxergava pouco à frente também. Agora continuo enxergando pouco à frente, mas tudo muito desfocado. A imagem é menos nítida. No entanto, lateralmente, se eu olhar lateralmente, tenho a impressão de enxergar imagens mais nítidas. Nada é escuro. Eu não tenho nenhuma sensação de escuridão na imagem que eu vejo. Eu adoro passar por aqui. Não é o mais prático, mas assim eu fico perto das árvores e posso tomar ar puro. Em princípio, eu não vejo, mas eu acho que eu sinto muitas coisas. Eu sinto as vibrações. Há coisas que eu sinto, apesar de tudo. Não me considero uma pessoa totalmente deficiente, porque o que eu sinto, o que eu percebo, é a minha visão. E é com ela que eu vejo. Eu não me considero uma pessoa que não vê bem. Eu sempre tive a impressão de ver. Com estes 5% que eu vejo, é como se eu tivesse 100%. Bom, talvez não 100%, estou exagerando. Mas é com ela que eu vejo e ponto final. Eu dou cursos de voz para comediantes. É um trabalho de tomada de consciência da voz. Trabalha-se essencialmente com o suporte físico, porque considera-se que o corpo em movimento seja um instrumento do cantor ou do falante. Então, nós trabalhamos muito com a consciência do corpo, da relação com o espaço. Pois a voz será realmente a testemunha de nossa relação com nós mesmos e o espaço que nos cerca. Como a voz ecoa? Como a voz circula? Como vocês a sentem? Vocês sabem que a voz é a testemunha de nossa relação com nós mesmos e de nossa relação com o exterior. É um sopro que vem em direção ao interior, que vai em direção ao exterior. A vibração que circula no interior e que vai em direção ao exterior. Como a sentem? Thank you.
Para mim, uma voz evoca uma pessoa, evoca uma estatura, um modo de ser, um modo de se mexer, uma forma de se posicionar em relação ao outro. Ou seja, quando encontramos alguém, se você ouvir uma voz pequena como essa, não é de jeito nenhum a forma que uma pessoa quer se impor com o interlocutor. Mas, para mim, há também uma sensação física. Quer dizer, se eu escuto uma voz bem pequena, nem sempre é verdade. Eu vou sentir como a pessoa está, se ela está frágil, ou então se ela está firme. Eu vou sentir se é uma pessoa que vai me ceder o lugar, ou então se é alguém que quer puxar uma conversa comigo, ou então que ela vai se impor, ou se a conversa vai ter um tom mais emocional, enfim. Mas isso corresponde realmente a um sentido e uma imagem que eu possa fazer de estatura da pessoa, da largura, da densidade da pessoa, da transparência. Para mim, há várias coisas como essas que se revelam. Nós, cegos ou deficientes visuais, adoramos vozes bonitas. Especialmente com o sexo oposto, quando é um elemento de sedução tremendo, mais que o aspecto visual. Afinal, o aspecto visual não interessa para nós. O que é importante é que tenha uma voz, que tenha uma presença, que tenha uma personalidade, e depois disso, talvez, tocá-la. Isso pode ser aceito socialmente ou não. Eu tento puxar a conversa para que a pessoa fale e eu possa identificar quem é. E eu digo, quem é? Ou então, o que está vendo? Eu tento provocar uma resposta da pessoa. E é dessa forma que a minha memória funciona, principalmente pela voz. Quando eu não consigo reconhecer o rosto, principalmente pela voz. Donnez-moi votre vie. Regarde la télévision, les yeux sont en train de se dire. Voyez ce que je veux dire. Parlons-nous les yeux dans les yeux. Fais voir. Thanks for being part of the Purpose Driven Life Ministry. Link graphic document dot form 1. Link tell us your story vertical bar. Link read stories at 4. Check out Purpose E.D. Whether if he received an invitation from you, he might be interested in giving such a talk himself. He said he would be very willing to do this as invited and suggested. And suggest and invite invited is space I S. Andar térreo. Porta abrindo. O bastão faz parte do corpo. A pessoa não está usando o bastão. Ela é o bastão. Ele não é uma bengala. Ele não me dá apoio. Eu não preciso de apoio. É como um órgão sensitivo. Quando eu seguro o bastão, eu não presto atenção no fato, eu presto atenção na informação que o bastão me transmite. Os obstáculos, os avisos. Eu tateio com o bastão pela beirada da calçada. O bastão está me dizendo que tem um poste do qual eu preciso desviar. Então, minha atenção está nisso. E, nesse sentido, o bastão se torna realmente uma extensão do seu corpo. Eu não creio que haja nada estranho nisso. Eu vejo gente com visão dizer que o carro se torna uma extensão do próprio corpo. Já ouvi gente dizendo que sabe estacionar muito bem e sabe avaliar com precisão de centímetros se o carro vai caber em determinado lugar. Porque o carro é feito o corpo, e eu transporto isso para o cego. O bastão se torna o meu corpo. My
Meu caminho para casa é uma faixa, e ela é estreita. Tem no máximo 90 centímetros de largura. É como um trem. Eu ando nos trilhos, e eu conheço cada pedra e cada obstáculo deles. Mas fora desses trilhos, eu não conheço nada. Para usar uma metáfora, é feito uma luz de tochas, um farol. E eu sigo aquele farol. Eu me sinto como um avião no meio da noite. Estou seguindo a tal luz. A extensão do seu corpo. Eu não creio que haja nada estranho nisso. Eu vejo gente com visão dizer que o carro se torna uma extensão do próprio corpo. Já ouvi gente dizendo que sabe estacionar muito bem e sabe avaliar com precisão de centímetros se o carro vai caber em determinado lugar. Porque o carro é feito o corpo, e eu transporto isso para o cego. O bastão se torna o meu corpo. Meu caminho para casa é uma faixa, e ela é estreita. Tem no máximo 90 centímetros de largura. É como um trem. Eu ando nos trilhos, e eu conheço cada pedra e cada obstáculo deles. Mas fora desses trilhos, eu não conheço nada. Para usar uma metáfora, é feito uma luz de tochas, um farol. E eu sigo aquele farol. Eu me sinto como um avião no meio da noite. Estou seguindo a tal luz. É muito estreita, mas intensa. Pé ante pé. No começo, aquilo me deixava meio assustado, porque eu nunca sabia o que me esperava, além daqueles 90 centímetros, mesmo no meu caminho mais rotineiro. Podia ser um tijolo, um carro estacionado, um calçamento qualquer faltando, a bicicleta de uma criança. Mas, seguindo em frente, um passo leva a outro passo. E isso me ensinou muita coisa sobre política. Não pode mudar o mundo, mas pode dar um passo. E isso leva a outro passo. Na estação eu preciso ficar na frente, então vou andar um pouco mais rápido. Obrigada. Pegar um trem, me orientar numa estação, chegar a Paris, para mim, no princípio, era tudo muito difícil. Mas eu não sei por quê, eu vivia repetindo para mim mesma que aquilo era difícil. Mas só na minha cabeça, porque na realidade era perfeitamente possível. Eu só precisava me desprender de alguma coisa, não só no meu emocional, evidentemente, mas também na minha sensação física. Havia coisas a desenvolver, a procurar, a descobrir, para que aquilo se tornasse fácil. E a prova é que alguns anos depois eu faço isso como se estivesse comendo um bolo. Não tem absolutamente mais nada de complicado. Chego a dizer que acho muito divertido. É um jogo de descobertas que o ser humano é capaz de fazer. Eu acho que há muitos pré-requisitos, pré-conceitos, tipo, quando não se vê, não se pode fazer isso. Deveria ser mais ou menos por aqui. Com licença. Sim. O Thalys para Paris das 10h10 é por ali? É por ali. Ali? Sim. Entendi. Obrigada. Eu tenho que ir sempre à direita. Eu nunca tinha reparado que isso brilhava tanto. O que está acontecendo hoje? Ah, não, são os faróis. Eu acho que eu estou um pouco adiantada. É, e mais uma vez não tem ninguém aqui. Que horas são? Será que eu devo ficar nervosa? Ah, não, estou longe demais. Então, vamos voltar. Bem que eu estava achando que devia fazer mais barulho sendo uma locomotiva. Mas não tem problema. Eu dou meia volta. Ah, o carrinho era para comida. Onde será que fica a entrada? Será que eu estou tapando a entrada?
Por favor. O que deseja, senhora? O vagão 6. É por aqui, senhora. É por aqui? Por aqui, ou por ali? Por aqui, sim. Ah, tá. Obrigada. À esquerda, à sua esquerda. Entendi. Vou colocar o seu chá. Com uma fatia de limão? Não, é de limão. Ah, eu aceito. Eu aceito. Eu acho que é açúcar. No meu prato eu tateio, reconheço, toco, olho com os meus dedos. Olho com os meus dedos. Tenho olhos na ponta dos dedos. Tenho que admitir que quando eu toquei nas uvas eu pensei, aparentemente é uma uva. Apesar do que, com essa espécie de folha estranha, eu duvido que seja muito interessante. Então vou proceder com muita delicadeza. É uma fruta exótica, não sei qual. Não é ruim. Não faço ideia do que seja, mas não é ruim. Frequentemente eu me maquio no trem, ou no metrô, no táxi, ou no carro. Quase nunca eu faço isso em casa. Eu nunca tenho tempo. E depois que eu descobri que eu faço isso com facilidade em outro lugar, isso não me traz problema algum. A imagem que eu tenho de mim não é transmitida pela visão do rosto, evidentemente. Ela é transmitida por uma coisa muito mais global de mim, em movimento. Quando eu vejo as moças que se sentem um lixo só porque estão com algumas rugas... Eu tenho uma colega que, porque eu faço caretas quando penteio os cabelos, ela fala, cuidado, você vai ficar com rugas. Eu tenho vontade de responder, o que eu posso fazer? Enfim, eu tenho a impressão de que as pessoas inventam histórias demais, porque o envelhecimento faz parte de uma evolução global. É lógico que ficamos menos bonitos de se ver, mas será que ficamos realmente menos bonitos de se ver? Nós somos diferentes. Eu não tenho a menor saudade do tempo da minha juventude. Eu acho que quanto mais velha, melhor eu me sinto. Ver é sentir, é estar em contato com o espaço. Na minha opinião, vê-se bastante com os ossos também, a densidade. Se estamos diante de um muro, sentimos ele. E não são os olhos que sentem, é a pele, são os ossos, eu não sei, mas principalmente os ossos. Já que há uma espécie de eco de alguma coisa mais sólida. Então, naquele momento, o olho não é mais um captador de imagens fotográficas, mas um captador de sentidos. Se nós relacionarmos o olho com várias outras percepções, ele perde aquele grande poder, a grande onipresença, esse poder enorme atribuído por nós com frequência em nossa sociedade. Aos poucos, eu me conscientizei de que um novo tipo de sentido estava aflorando. Acho que ele se chama ecolocalização. As pessoas às vezes chamam de visão facial. É como uma espécie de pressão na face. Deve ser algo acústico. Por exemplo, quando eu pego o caminho da universidade, eu percebo quando estou passando por alguma coisa. Tem uma pressão. Eu questiono qual é, encosto meu bastão e estou passando por uma árvore. Eu percebi que posso contar o número de árvores por essa pressão. É uma coisa muito estranha. Bonjour. Bonjour. Salut, Michel. Ah, Cernin. Salut. Hein. Salut. Hein. Ouais, bonne journée. Hein. Serviço social.
Na primeira vez que eu vim trabalhar aqui, minha colega, que é instrutora de locomoção, me obrigou a visitar as instalações. E depois eu levei um tempo para memorizar direito o número de escadas, os tapetes, os capachos, e aí eu integrei a imagem global do prédio com aquela em que eu trabalho. Os banheiros aqui, as salas dos ergoterapeutas logo na ponta à direita, a sala do assistente social, que fica à esquerda, e a minha, que fica entre as duas. O que sempre me fascinou foram as imagens mentais. Procurar ver com as pessoas que tipo de imagens mentais elas criam a partir das percepções, sejam elas visuais, auditivas, táteis ou sinestésicas, corporais, entre outras. E há um diálogo que estabelecemos finalmente com a pessoa sobre o funcionamento mental. Na minha opinião, se elas têm consciência da maneira como tudo funciona na mente, elas podem captar muitas coisas. No dia a dia, por exemplo, podem memorizar um documento, há diferentes técnicas. Pode-se visualizá-lo, ouvir o seu conteúdo. Se for, por exemplo, um número de telefone, pode-se fazer um movimento. Números de telefone têm movimentos. Então, eu toco no primeiro número. Que é? 41. Logo... Depois eu faço o 41. É? Como se o teclado estivesse na sua frente? Isso. E você só mentaliza isso, não faz com os dedos? Ah, não, eu só mentalizo. Você mentaliza, então. Eu traço as linhas, mas eu tenho que ser preciso. Você consegue mentalizar o teclado do telefone? Não, é mais um quadrado no qual eu traço as linhas. Entendi. Eu faço 41. Sei, sei. É uma linha como? Assim? Vertical. Mas de baixo para cima. Sei. E depois 8. Sei. Depois 8. Sei. E você faz mais um traço vertical? Isso. E depois era... Você não se lembra? Não. Era o 54. Como você pode ilustrá-lo, visualizá-lo ou memorizá-lo? É um traço horizontal. Uhum. É semelhante a uma cadeira. É verdade, parece mesmo uma cadeira. Os cegos de nascença têm imagens que são imagens auditivas, verbais, sonoras. Enfim, toda uma espécie de impressões corporais e não visuais, logicamente. Por outro lado, os que ficaram cegos depois já viram um dia, então eles continuam mentalmente visuais. A percepção são os nossos sentidos. Percebemos visualmente, percebemos auditivamente. Eu vejo um quadro, uma paisagem, eu ouço um carro, tudo ao nível da percepção. A evocação é o fato de criar uma imagem mental que é do tipo visual ou auditiva. Sendo assim, a imagem, o carro que acaba de passar, que eu acabo de ver ou que eu acabo de ouvir, eu vou guardar um registro mental dele. E eu terei uma imagem visual, se eu tiver visão, por exemplo, do carro, da Ferrari que acabou de passar, do barulho da Ferrari que acabou de passar. Eu adoro o trovão, o ruído do trovão, o jeito como ele põe um teto no céu para mim. Ele me coloca em um lugar, eu deixo de ser uma centelha de percepção rodando pelo infinito. Nós mandamos fazer este cômodo exclusivamente para eu poder ouvir a chuva. Em vez de colocar um telhadinho comum, nós colocamos esta cobertura. É oca, o tipo de coisa que se usa lá fora no jardim. E quando a chuva cai nela, faz um barulho maravilhoso. Porque há várias camadas aqui e é oca. A chuva desaba sobre ela e, se a chuva não for muito forte, produz um belo efeito de cascata e eu posso ficar aqui horas sentado só ouvindo.
Eu me tornei sensível ao vento, ao cheiro do vento, à direção do vento. Eu comecei a gostar do jeito como o vento batia no meu corpo. Depois me tornei muito sensível aos sons da natureza, às ondas da praia, ao barulho das árvores. No começo, quando perdi a visão, achei que fosse perder as árvores. Afinal de contas, para quem é cego, não há estrelas. Não há montanhas, não há horizonte, não há paisagem, não há pôr do sol, não há florestas. E eu sofri essa perda por muito tempo, mas aos poucos fui reparando que as árvores voltaram. Eu reparei que as árvores faziam sons diferentes no decorrer do ano e aprendi a ouvir as árvores. Eu reparei que no inverno as árvores crepitam, rangem e estalam, porque elas quebram e a neve continua nos galhos. Na primavera, as árvores são suaves com as folhinhas novas. No verão, as árvores são como as ondas do oceano, rolando pelo campo. E no outono, também são diferentes. Elas começam a ranger. E as folhas conversam entre si. Elas caem nas ruas e eu caminho entre elas. O vento sopra as folhas na minha frente e eu sou capaz de saber para onde a estrada vai por causa das folhas. No decorrer do ano, as árvores são diferentes e eu aprendi a amar o som das árvores e a ouvir aqueles milhões e milhões de folhinhas conversando entre si. Claro que não há nada que impeça uma pessoa que tem visão de fazer isso. E aí, Sarina, você vai desenhar a história, vai? Vou, o mar com o dragão que lambe petróleo. Pode começar. É tudo preto, não é? É, no momento estou desenhando contorno. Entendi. E aqui vou desenhar uma pedra, pois Genevieve falou das pedras na história. É verdade, ela falou das pedras. Está procurando o quê? O preto. Vamos lá. Isso aqui é o petróleo. Imagino. Está pintando em cima de azul? Você não consegue enxergar? Vou chegar mais perto depois, mas eu imagino que esteja pintando em cima de azul, claro. É, estou fazendo um céu azul em cima. Sei. Isso é azul? Como o dragão está um pouco sem graça, o azul vai destacá-lo. Entendi. Vai gerar um bom contraste assim. É. Pondo mais assim, vai dar para você ver. Tudo bem. Porque eu uso as cores mais claras e as cores mais escuras no fundo para contrastar. Uhum. Eu preciso pensar em você também, Que gentileza. Para que você possa enxergar alguma coisa. Muito bem. Eu já tenho uma ideia em mente, mas eu estou curioso para ver se ela corresponde ou não ao desenho. Essa daqui é mais escura, mas é muito bonita porque combina muito bem com... Eu vou ver depois. Pronto, terminei o meu desenho. Minha imaginação divaga um pouquinho. Isso me faz ver coisas, me faz imaginar coisas que dão medo. Tem vezes que chego a gritar e ninguém sabe por quê, mas é porque minha cabeça, estou com medo e... Às vezes minha imaginação começa a correr frouxo. Por exemplo, quando tem uma sombra, eu posso imaginar que é um monstro, mesmo que não seja nada, é só a sombra do meu pai ou da minha mãe. Como eu vejo bem menos que os outros, então a minha imaginação, o meu cérebro tem que funcionar um pouco mais. Então, de vez em quando, a minha imaginação exagera um pouquinho e isso me faz imaginar coisas. Tem vezes até em que eu não consigo deixar de fazer a voz dos monstros e ela me diz, por exemplo, se você não fizer isso, vai acontecer aquilo. Ela me dá condições para que eu faça o que ela quer, a minha imaginação. E assim eu tenho medo de que isso seja verdade. Então, moi, j'ai peur que ce soit vrai. Thank you.
quando eu penso nas pessoas que eu amo, não há rostos. Não vem nenhum rosto à minha mente. As pessoas que enxergam têm muita dificuldade de entender isso. Quando você está contando uma história para uma criança, se não puder ver o rosto da criança, não terá meios de saber se está assustando um pouco além da conta. Uma das minhas histórias se chama A Casa do Terror do Papai. São aquelas histórias que têm fantasmas, bruxas e cadáveres e que as crianças adoram. Só que você fica sem saber se está passando da conta. Você não vê o leve tremor dos lábios da criança para saber que, se não parar, a criança vai acabar chorando. E, ao contrário, não pode ver aquele brilho nos olhos da criança que indica que, se fizer mais uma gracinha, vai arrancar uma risada. Todos aqueles pequenos sinais de reação. Perde-se tudo isso. Conta-se a história e pronto. Às vezes, as pessoas falam para mim, quer passar a mão no meu rosto? Não, eu não quero sentir o rosto das pessoas. É uma coisa muito íntima e eu não faço a menor questão. Embora seja interessante saber, você tem barba? Eu não sabia que você tinha barba. É muito interessante. Mas, às vezes, as pessoas acham que, passando a mão no rosto delas, eu vou conhecê-las melhor. Só que não é assim que funciona. Vamos supor que me convide a tocar o seu rosto. Você fecha os olhos, eu passo os dedos delicadamente nos seus olhos. Mas aquela relação entre o que eu sinto agora e o contato instantâneo e carismático da troca de olhares entre pessoas que enxergam, não há essa relação. Esse é um bom exemplo em que o toque não substitui a visão. Ele não foi feito para isso. É um sentimento diferente e tem o seu próprio universo. Quando você, uma pessoa que enxerga, fecha os olhos, pensa consigo mesmo, isso é quer ser cego. Mas está enganado, porque por trás desses olhos fechados ainda tem o cérebro de uma pessoa que enxerga. Sua mente está repleta de imagens deste lugar, da sua vida, dos arredores. Não pode se livrar delas. Agora imagine como é quando não existe nada disso. Pensar não que você não pode ver, mas que o seu cérebro ficou cego. Como é ser capaz de enxergar, mas ter um cérebro cego? Isso é muito difícil para uma pessoa que enxerga entender. Às vezes eu digo para as pessoas, feche os olhos e procure imaginar uma pessoa próxima que você ama, mas não permita que o rosto dessa pessoa surja. Muita gente não consegue fazer isso. Não consegue evitar que o rosto venha à mente. É difícil não ter o rosto. Numa ocasião, eu estava numa festa e um amigo meu se aproximou e me disse, John, eu acho que tem uma coisa que você deveria saber. E eu disse, o que é? E ele disse, eu acho que você deveria saber que a Marilyn está muito bonita essa noite. E eu, quem é esse sujeito para olhar para minha esposa e chegar me dizendo o quanto ela é bonita? E ele disse mais ainda, John, por um lado, você tem sorte. Nunca vai vê-la envelhecer. Para você, ela sempre vai ser bonita e jovem. Depois da festa, eu contei isso para Marilyn e ela disse, engraçado, umas amigas estão falando a mesma coisa. Uma das minhas amigas falou no outro dia, Marilyn, por um lado, você tem sorte. O Johnny nunca vai ver os seus primeiros fios grisalhos. As ruguinhas no seu rosto, você vai ser sempre bonita e jovem na mente dele. Como no dia em que se casaram. Isso gerou uma crise no nosso relacionamento. Um disse para o outro, como vamos nos relacionar? Um homem cego e uma mulher com visão. Será que vamos ficar sempre restritos ao passado? E eu disse para mim mesmo, não, eu não vou viver num mundo de falsa ilusão, de nostalgia. Eu vou aprender a viver com essa pessoa num relacionamento com base no presente. Nós vamos aprender a viver juntos.
Afinal, falando em termos bem práticos, quando você abraça a pessoa que ama no escuro, tanto faz se enxerga ou não. É claro que eu sei que grande parte da beleza se perde. Eu não dramatizo a cegueira, é claro que é uma grande perda. Só estou dizendo que naquele pequeno mundo cego, se conseguir entrar nele, como a Alice, quando ela encolheu e ficou bem pequena, descobriu que havia uma pequena porta pela qual podia passar. E lá estava ela num lindo jardim. Ser cego é mais ou menos isso. O seu mundo fica bem pequeno. Você encolhe. Mas dentro daquele pequeno mundo reduzido, se conseguir encontrar uma chave para abrir a porta, encontrará um mundo de beleza e encanto. Mas encontrar a chave é que é o problema. Versão brasileira Audio News.